Aí, eu sou Rafael Russo, tô aqui no Kicks TV para apresentar mais um Movie Session. E esse ano, 2010, em junho, eu fui para Praga para correr um campeonato e para andar na rua lá, fazer umas imagens. E depois de Praga, eu fui para Barcelona, onde eu fiquei mais 30 dias. E lá em Barcelona eu filmei, tirei várias fotos. E uma dessas fotos a Kicks escolheu para fazer um anúncio, né? E esse pico eu achei do nada, assim, um dia de noite a gente tava em casa olhando uns vídeos na internet e eu vi o cara dando um flip de back, assim, né? Pela arquitetura do pico eu achei que era lá em Barcelona. Aí no outro dia perguntei pro Cabeça, que era quem tava fotografando a gente, né? Perguntei se ele sabia onde que era, mas ele não sabia, mas a gente foi perguntando e acabou descobrindo. A gente achou o pico, chegamos lá, bem mais difícil do que nas imagens, né, de olhar. E o pico é uma 45, que no meio ela tem uma onda, então tu tem que subir a 45, passar a onda e dar a manobra lá em cima. E além da dificuldade de passar a onda, o chão dela não é muito bom porque é de tijolo, e entre um tijolo e o outro tem umas frestas assim bem largas, então tinha que vir muito no gás para passar a onda e dar a manobra lá em cima, né? Pico diferente, nunca tinha andado num lugar desse tipo e fui lá, dei um heel flip de back, né? E é isso aí, né? Espero que vocês tenham gostado da foto, da manobra. E esse foi apenas um dos milhares de picos que a gente foi em Barcelona.